E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Pra você que não me conhece, eu sou a Thalita e estou aqui para mais um vídeo legal pra você. Clap. E nesse vídeo, eu irei mostrar pra vocês, a gente vai fazer aqui a nossa fogueira de São João. Gente, eu sei que já passou o São João, mas aqui a gente só conseguiu postar agora o vídeo, então vai sair esse vídeo agora, tá bom? Então é isso, gente, vou mostrar pra vocês um pouquinho. A gente tá fazendo a fogueira, vou mostrar pra gente fazendo a fogueira. Fazendo um curau. E pamonha, e também bolo de milho, suco de milho, pudim de milho verde. E aí, gente, eu tinha esquecido de filmar tudo isso pra vocês. Então agora que já tá tudo feito, vou filmar pra vocês. Coloquei as bandeirinhas aqui, ó. Que achou? Não sei, vou ver mais tarde. Você vai acender, né? A fogueira tá bonita. Agora se vai acender só Deus sabe. Aí encosta ela, pá, quebra. Pega da Thalita, Helena. Pega da Thalita. Tá aqui. Pega da Thalita. Não, a sua. A sua é especial, ó. Puxa zoom. Puxa zoom. Não, é da Thalita, que agora Regina é da Thalita. Ó. E uma gastronomia. Um costelê. Costelê com cebolê, assadê. Aquela cebola assada? Não, quero não. Deve ser só o bafo, hein? Nossa, isso daqui é só categoria. Arroz doce, faroficha, delícia, milho. E quando tiver tudo lá fora eu mostro pra vocês. Ah, tem um bolo também maravilhoso. E tem esse bolo também que a gente vai tirar da forma. A Marta fez. Ficou maravilhoso, hein? Gente. Aí sim, hein? Top! Vamos montar o bolo agora. Vai vir o meu, vai emprestar um chapéu pra ele, tá? Top! Essa é a fogueira de São João atrasado, mas tá valendo.